princípio era o Verbo, e o Verbo era com Deus, e o Verbo era Deus. E no princípio era o Verbo, e o Verbo era com Deus, e o Verbo era Deus. E no princípio era o Verbo, e o Verbo era com Deus, e o Verbo era Deus. E no princípio era o Verbo,